Inclusive, quem nesse momento está se deslocando para o local onde está o Gustavo Uribe é o presidente Lula. Temos as imagens do momento em que o presidente deixa o hotel onde está hospedado, em Copacabana, para te mostrar que daqui a pouquinho ele chega lá no Museu de Arte Moderna do Rio de Janeiro. Temos as imagens? O presidente Lula faz esse trajeto de cerca de 10 quilômetros, que vai ser feito de forma muito rápida. Bloqueios são feitos para o trajeto da comitiva presidencial. Daqui a pouquinho a gente vai te mostrar as imagens, mas a informação de momento, olha só. Aí o momento, então, em que o presidente Lula deixa o hotel. Repito aqui, são cerca de 10 quilômetros de distância entre o hotel e o MAM. Um percurso que vai ser feito de forma muito rápida. Bloqueios são montados para passagem da comitiva presidencial. Hoje o presidente Lula vai ter na cúpula do G20 essa agenda focada em sustentabilidade, nas questões ambientais, questões climáticas. Ali o chanceler Mauro Vieira aparece logo à frente e na sequência já vamos ver a imagem do presidente Lula do momento exato em que ele deixa o hotel. Aparentemente ali o ministro da Agricultura, exatamente, ele que aparecia ali também ao fundo, vai em outro veículo e o presidente Lula já se deslocando para esse segundo dia da cúpula do G20. Um dia que hoje será focado nas questões do meio ambiente, nas questões climáticas. E o Gustavo Uribe está aguardando por lá, está ansioso para a chegada do presidente Lula. Uribe, que hoje segue nessa agenda por aí. Chegaram batedores aqui, a gente não tem certeza se é a comitiva de Luiz Inácio Lula da Silva, mas provavelmente é, porque a gente consegue ver aqui a bandeirinha do Brasil em uma delas. Vamos aguardar, mas era a mesma comitiva de ontem, Carol Nogueira. Vamos observar agora se Lula desce do carro, mas parece ser a comitiva de Luiz Inácio Lula da Silva, anfitrião, chegando ao G20. É Lula, então, chegando aqui no Museu de Arte Moderna do Rio de Janeiro para o segundo dia do G20, onde Lula terá reuniões principalmente sobre desenvolvimento sustentável, bilaterais com outros líderes mundiais e, por fim, o encerramento do G20. Lula deve voltar para Brasília apenas no final da tarde. Carol? Presidente Lula, portanto, imagem ao vivo para você, ele chegando, sendo recebido pelo cerimonial ali do evento. Ele está acompanhado da primeira-dama Janja da Silva, com essa agenda agora, repito, o dia de hoje focado nas questões climáticas, questões ambientais, e não deixa de ser também um preparo de terreno para o que virá em 2025, já que teremos aqui no Brasil a COP30, então há uma expectativa de que o governo brasileiro também avance nessas questões, nessas conversas que se referem a essa pauta ambiental, a essa pauta climática. É isso, a gente vai continuar acompanhando o Lula, que chega com uma comitiva de ministros, com Alexandre Silveira, com Carlos Fávaro e também com Mauro Vieira para mais esse dia de encontros lá no Rio de Janeiro. Carol? Pedro Duran. Recebido, Carol, diga. E Pedro, pelo embaixador Mauro Furlan, que foi quem recebeu ontem mais de 50 chefes de Estado, bateu papo, conversou e fez a ponte. Ele é que é o chefe de cerimonial do Ministério das Relações Exteriores, da saída das autoridades do carro até o encontro delas com o presidente Lula e a primeira-dama Janja da Silva. Foi ele também que recepcionou o presidente ali na saída, dessa vez em português. Uribe já e que roubou a cena, viu, Telcuri? Ontem queríamos saber quem era aquela pessoa que recebia as autoridades. Está aí o Telcuri respondendo para a gente na programação da CNN Brasil.